Tem um saldo pra ganhar. Lutem. De curar. Yahoo! Passa por isso, vai! Matriz de defesa ativada. Isso! Pronto pra cair matando! Venham comigo! Submeta-se a minha! Faltam 30 segundos. Vencedor. 1-0. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Vou destruir você. Pague 20 flexões, soldado. Pronta para a batalha. Você está com a barreira. Inimigo eliminado. Você está com a barreira. Vamos! Eles estão me cercando. Inimigo eliminado. Você tem minha gratidão. Tente a sorte. Lutem. Calma, você.
Você vai ficar bem. Joguem para trás pela frente. Nem. Jogada da partida.